tourist guide that works in this protected area, that's Adriano. How are you? Bom dia! Como vai? Bom dia! Estou com o Adriano, que faz guia turística aqui na região turística de Beberibe. Pronto. Essa área é protegida e está aberta à visitação? Com certeza. Então foi tombado como uma APP, Área de Preservação Permanente. Geralmente tem fiscais que ficam fiscalizando essa área, e nós guias também fiscalizamos, porque é daqui onde nós retiramos nosso sustento, então temos que preservar ao máximo. Quanto mais preservada a área, né, a questão da sustentabilidade, mais os recursos naturais estarão disponíveis para gerações futuras. Com certeza. E também para o turismo. Hoje em dia o processo erosivo da natureza é bastante lento. Já o homem que destrói mais, que então destrói a gente tem que estar... Tem que cuidar. Tem que cuidar, com certeza. Ok, muito obrigada. Nada. Olha que lugar incrível, eu adoro esse lugar. Estamos nas falésias de Morro Branco, né, na área protegida, no monumento natural. E aqui bem na frente é cercado de dunas. Aquele lá é o farol por onde os pescadores que vão ao mar pescar por 2, 3 dias, quando eles voltam, eles se baseiam por esse farol para retornar à terra, e quantos peixes eles trouxeram, eles dividem e voltam para vender e tiram seu sustento. Né? Um lugar incrível, lindo, cercado de dunas. Eu adoro. Espero lhe ver mais por aqui. Tchau.